com 120 profissionais ausentes do trabalho, 45 por infecção de Covid-19 e nestes 120, com a maioria deles sendo enfermeiros, o Hospital de Santarém está numa fase, poderemos dizer, de apuros. O último ponto, digamos, relevante que sai é o aviso para que não se possa receber ninguém que precise de anestesistas. Houve 7 anestesistas que foram postos, aliás, 8 anestesistas que estão fora de serviço, 1 por infecção, 2 por 7 por contacto próximo, mas a maioria dos profissionais que estão afastados do serviço são enfermeiros. Temos connosco a representante do Sindicato dos Enfermeiros Portugueses, Helena Jorge. São números preocupantes para um hospital como Santarém. São números preocupantes, como todos os outros números que nós estamos a ver neste momento na comunidade, porque é um bocado um reflexo do que se passa em todo o lado. Aqui é particularmente, é uma situação muito difícil, porque é um hospital que tem doentes e é um hospital que exige realmente muitas pessoas, existem muitos profissionais. O que acontece é que a repercussão é muito difícil, mesmo na prestação de cuidados, porque a diminuição do número de pessoas por equipas é muito elevada. Esta história, este que aconteceu agora, de se terem que desviar, nomeadamente os doentes, as grávidas, para os hospitais de referência, é natural pela falta de anestesistas? É natural e dentro desta medida, como outros que o Conselho de Administração terá que tomar para controlar realmente o surto aqui dentro do Hospital de Santarém, era, além dos que deveria ter tomado durante o verão e que não foram realmente de acordo com o que os profissionais alertaram, inclusive, neste momento terá que testar profissionais e testar doentes e testar para se saber exatamente todas as cadeias de infecção aqui dentro. Helena Jorge, muito obrigado. A boa notícia no meio disto tudo é que na maternidade não há qualquer pessoa e qualquer situação de infecção, isso é de facto uma boa notícia, mas a maternidade está a desviar, a urgência pediátrica está a desviar as grávidas para os hospitais de Vila Franca de Xira e do Médio Tejo, nomeadamente em Abrantes. São dias difíceis para este hospital, com 120 profissionais ausentes, alguns a cumprir tempo de isolamento profilático e que começarão a regressar já durante a próxima semana. Mas há aqui um pormenor, hoje foram feitos testes em todo o pessoal ligado ao bloco e, se tudo correr bem, podem também os 7 profissionais médicos anestesistas voltar ao serviço e aí reconquistar-se alguma normalidade para este hospital na capital do Ribatejo.